Animal, isso aí. Ó, ouve aí. É isso aí, galera. Estamos aqui em Porto Alegre, segundo dia de gravação do Best Of da Banda Hangar, nos estúdios Munhoz. É isso aí. Tenta manter aquela pegada cultural. Uadalu! Dá pra você não fazer o braço? Não consigo cantar, cara. Geralmente o refrão, quando tu faz o refrão, você faz ele pra ele marcar, né? Então, tipo, essas cinco linhas aqui, ó, essas duas aqui são dentro de uma melodia, essas duas são dentro de outra, e essa última dentro de outra. É isso aí, essa parte tu não vai botar, né, Fox?